Olá, minhas amigas, meus amigos. Agora, no dia 13 de março, vai haver uma grande manifestação com o movimento Muda Brasil. E todos aqueles que não estão de acordo com o governo, não estão de acordo com a situação econômica que nós estamos vivendo nesse momento e que querem uma mudança, precisam ir para a rua. Porque o Congresso Nacional poderá e fará a sua parte. Mas só se mexerá se tivermos um apoio popular bastante forte. Portanto, vem você para a rua e muda Brasil. Sou o senador José Medeiros, senador pelo estado de Mato Grosso. Dia 13 eu vou fazer a minha parte. Dia 13 eu vou para a rua. Do jeito que está, não podemos ficar. O Brasil precisa de cada cidadão. E quero convidar você a sair da rede social, a sair do Facebook, a sair do Twitter e ir para a rua. Mostrar sua indignação com esse governo que está acabando com o Brasil. Espero você lá. Estou aqui com o nosso senador Aécio Neves, que quer fazer um convite ao povo de Mato Grosso. Olha, com uma alegria enorme que eu quero dizer a vocês que chegou a hora de dizermos basta a tudo isso que está acontecendo no Brasil. Dia 13, nós temos uma enorme oportunidade de nos encontrarmos nas ruas do Brasil inteiro, você de Cuiabá e todas as cidades do Mato Grosso. Vamos juntos, vamos para as ruas, porque se você não for, ela fica.